Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo andando aqui de S10 na chuva. Vídeo repetido, tô sem vídeo galera. Essa é a desvantagem, né, de eu não sair de casa e não ter estoque. Hoje é 15 de fevereiro de 2024. Foi, descarregou o relógio? Ah, tá aqui. São 18 horas, quinta-feira. Ontem foi quarta de cinzas. Você que chegou agora, eu gravo tudo aqui pra nós. Asa delta, motocross, dunas, praia, drone, oficinas, lançamentos, tudo pra gente relembrar futuramente um canal amador, né? Vídeo todo dia 11, 18, 23 horas. Seja bem-vindo. Noah mandou um alô pra vocês aí. Saiu agora, não foi? Qual foi o título do vídeo? Deixa eu ver. Gosto que... Mela em Quixadá. É o vídeo que saiu agora. Eu filmei lá os pessoas na caminhada, se molhou todinho. Eu terminei essas horas a caminhada, fiz um vídeo lá, treinamento perfeito. Aí. O pedal. O pessoal jogando bola ali, vôlei. A S10 hoje está intacta, né? Sem nenhuma luz acesa. Mas não se preocupe não, que daqui pro final do vídeo, aparece pelo menos a reserva. Bem alinhadinha, pneus novos. A S10zinha tá em pé, viu? 6 anos e 4 meses. Cara, sensor de chuva um dia desse era uma tecnologia incrível, né? Farol crepuscular, eu lembro que lançou naquele Agile, né? E já tem quase 7 anos esse carro já. E a gente ainda não pegou um carro com Wi-Fi, né galera? Nem com a frenagem automática. Eu queria fazer um teste. Eu penso muito em fazer na Terra do Sol. Eu poderia fazer um carro de papelão, entendeu? E fazer um monte de testes, né? Testes de Wi-Fi também. Pra ali um pouquinho. Neblinando. Aqui não dá chuva de temporal não. Uma pena, não passa meia hora chovendo. Passa o dia assim hoje. Eu queria a gente chama toró d'água, né? Queria um toró d'água bem grande. Essa cidade ela tá dando um estalo na roda, galera. Deixa eu ver se eu reproduzo. Ali eu consegui reproduzir 3 vezes seguidas dando um toque no freio. Deixa eu ver se a velocidade que tem que ser baixa. Ó, fez, ó. Quando eu soltei fez também. Escuta. Um barulho de ferro. Ó, fez, acelerando. Só me vem a ó, fez de novo. Só me vem a cabeça aquela D20 que tinha um problema de sapato, que a roda caía. Fazer um silêncio aqui pra ver se a gente, ó, se a gente reproduz sem eu estar falando, né? Pronto, ó. Fez. Fez. Será que é o câmbio, hein? Ela já tá precisando da troca de óleo, né? Que vocês viram. Aquela tremedeira, o mecânico falou que é só trocar o óleo que volta. Fez, ó.
Ela tá fazendo freando. Dá a impressão que é na roda, mas pode ser o diferencial, o câmbio. Quando faz um giro assim lá na garagem, ela dá um mais alto. Deixa eu reproduzir aqui também. Entrar aqui pra ver. Viu? Deu um... Ó, pegou, com certeza. Tá fazendo muito. Certeza pegou. Na edição eu vejo. Aquela academia nova. Aqui já estão fazendo outra coisa, ó. Dois galpões. Noah dormiu. Tô tomando água de coco ali, ó. 2,50. O pessoal aqui que tá cobrando 3,5, 4,5, 5. Tem um cara ali que me cobrou 10 reais no coco. Eu dei 20, o cara me deu 10. Foi a mulher aí. Que foi? Não é 10 é o coco. Perde o cliente, nunca mais volta, viu? Nem pra tomar um mineral, nem um churrasco. E cada cliente, que nem eu tô falando aqui agora, né? Eu já contei pra muita gente já, né? É igual na pousada também. Um cliente que é mal atendido ou não gosta, chega, conta pra 4, 5, 10, né? Imagina isso, um cliente por dia, um por semana, contando pra 10 durante 20 anos. Um dia vai estar tudo renovado ali, se Deus quiser. Será o René Black? Não, só vi ele 2 vezes. Deixa eu ver se... Ó, baixa o volante, baixa tudo, viu? Baixando aqui a luminosidade. As portas, o volante. Deixa eu ver se o câmbio pega. Também no câmbio, ó. Deixa eu ver se o botão tá 4x4. Também. Ó. Tudo se intensifica com o ajuste aqui do botão. Bom, galera, é isso. Rolezinho, chuva. Mostrei isso aí que vocês assistiram. Foi só isso mesmo. Esse foi o vídeo de hoje. Estou sem estoque, sem ter o que gravar. Amanhã, se fizer sol, talvez eu faça um milho. Vou pedir a 500x do Eurosmar para gravar. Que eu subi a serra, mas perdi o vídeo eu andando, né? Procurar o que gravar aí pra vocês. Espero que tenha gostado. Um abraço.